Você olha pra ele e fala, você tá fudido, meu parceiro, não brincou com a pessoa errada. Vagabundo dos bons. Deixa ela descer, deixa ela subir. Tô perdendo a memória, tá batendo um desespero. Uma hora quero tá casado, outra hora quero tá solteiro. Uma hora quero tá casado, outra hora quero tá solteiro.